Olá a todos bem-vindos aí a mais uma aula de geometria plana tá? e hoje a gente vai aproveitar é, que a gente está trabalhando com áreas tá para dar uma é, uma demonstração alternativa do, do teorema de Tales O teorema de Tales é muito importante porque ele, ele aparece aí um monte de ele aparece normalmente no, no nono ano do ensino fundamental tá? o oitavo nono ano do ensino fundamental e ele acaba sendo usado aí para fundamentar tudo que a gente fala sobre semelhança e razões de segmentos ou seja ele dá quase que ele ele inicia o, o, o tratamento do que a gente chama de geometria métrica, tá? Então é, o teorema de Itália é bastante importante, vale a pena você você dar uma olhada aí é, nesse em particular nesse nesse teorema visto de mais de uma forma. E aí a gente vai aproveitar que a gente viu é, áreas, tá? Para ver uma demonstração que vai usar áreas, tá? É, é legal a gente ver é, uma demonstração usando áreas para provar uma coisa que poderia ser feita totalmente sem áreas. Na verdade é, a área ali aparece de um, de um jeito bem é, artificial, digamos assim, tá? Porque é, isso é uma técnica interessante para resolução de exercícios, tá? Você olha um exercício assim, você não sabe por onde começar e de repente um, um assunto que não tinha nada, pelo menos não parecia que, que iria aparecer naquele naquele contexto, tá? Ele se encaixa perfeitamente e resolve todos os seus problemas ali e, e acaba é, permitindo você conseguir respostas bastante elegantes aí para para soluções dos problemas, tá? Para fazer a, a demonstração do teorema de Tales, a gente vai, vai usar é, propriedades que estão na apostila do, do professor Eduardo Wagner, tá? na apostila é, número 3 da OBMAP. Da, da, da tá? Então, se você, se você não lembra, eu vou colocar aqui rapidinho. Eu vou usar é, basicamente que se eu tenho um triângulo e traço uma ceviana, a razão entre essas duas áreas é igual à razão entre essas. Tá? Além disso, vou usar também que se eu tenho duas retas paralelas, tá? eu tenho aqui um segmento fixo, o triângulo que eu desenho com essa, essa base, com o segmento fixo aqui, tá? e um ponto qualquer da outra reta, da reta paralela, vai ter a mesma área se eu tivesse tomado, ao invés desse daqui, esse outro. Ou seja, se eu mantiver fixa a base e deslocar o, o terceiro vértice sobre uma paralela, eu mantenho a área do triângulo, tá? Vou usar essas duas propriedades, que você, a gente já fez algumas aulas sobre isso daí, dá para você é, depois recordar aí com, com os vídeos antigos, é, ou na, na própria apostila aí, número 3, que fala sobre o Teorema de Pitágoras e áreas Tá bom? Então, vamos, vamos começar a nossa, nossa demonstração. É, bom, o Teorema de Tales, dito de uma forma decorada, que eu aprendi na quando eu estava estudando geometria no, no, no ensino fundamental, tá? diz o seguinte, e dado um feixe de retas paralelas cortadas por duas ou mais transversais, as paralelas determinam sobre as transversais segmentos proporcionais. Ótimo, mas provavelmente você não entendeu muita coisa do que eu falei. Tá? É, basicamente está dizendo o seguinte, se eu tenho é, esse, essas três retas aqui, são todas paralelas entre si, tá? é, e essas duas retas não são paralelas às, às primeiras. Tá? E, portanto, são transversais as primeiras. Então, essa daqui e essa daqui são transversais. Dado um feixe de retas paralelas, cortadas por duas, eu podia fazer mais se eu quisesse, por duas transversais, as paralelas vão determinar sobre as transversais segmentos proporcionais. Basicamente, o que o, que o teorema de Tales diz é o seguinte: que se esse pedaço aqui vale Azinho, e aqui vale bezinho se aqui vale Azinho, linha, e aqui Bzinho, linha. Tá? O que o Teorema de Tales está dizendo é que A sobre B é igual a A' sobre B'. Tá? É, isso aí que, é assim que você vai usar o Teorema de Tales é, para resolver exercício e para fazer um monte de outras coisas. Tá? Então, vamos provar que isso daí é, é, é verdade usando, usando, como eu falei, é, áreas. Tá? Para isso, eu vou fazer o seguinte. É, eu vou é, ligar. o ponto A ao ponto B' e o ponto C ao ponto Belinha, tá? É, criei aqui um triângulo, triângulo A Belinha C, tá? É, e o B ficou sendo uma ceviana. Lembra da, da propriedade é, de quando eu traço uma ceviana no triângulo, a área em que ficou dividido esse triângulo, da tá? razão entre essas duas áreas vai ser Igual à razão entre esses dois pedaços aqui que a Seviana determinou no lado oposto. Tá? Então, o que eu posso dizer é que. Vou escrever aqui bonitinho, vai ficar assim: ó. A área de A, B', B. Está para a área B, B', C. Assim como. A está para B. Certo? A área desse triângulo sobre a área desse triângulo é igual a essa base sobre essa base. Tá? Até aí está tá bem fácil. Né? É, agora, o que eu vou fazer é o seguinte: vou olhar para esse triângulo aqui direitinho. Não só para esse triângulo, mas para esse triângulo eu vou olhar tendo isso daqui como base. Como, como é, essa reta é paralela à reta que contém a base do triângulo, se eu movimentar esse vértice aqui, ó, eu não altero a área do triângulo que eu estou formando. E, portanto, esse triângulo aqui. Esse triângulo aqui. O triângulo A linha B, B linha tem a mesma área que o triângulo A, B B, tá? Porque é, eu mantive essa base. Peguei o terceiro vértice e movimentei sobre uma linha paralela à reta que contém a base que eu tinha tomado. Tá? Como a gente viu aí na propriedade, como está no, é, no livro 3 aí do, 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 do programa do PIC. Tá? É, a área não fica modificada. tá? Então tem a mesma área. Vou fazer a mesma coisa agora para o triângulo belinha B. Eu vou manter a base BB'. Tá? vou pegar uh, o vértice C e movimentar nessa linha aqui nessa, sobre essa reta que é paralela à reta que contém a base que eu, que, eu, que eu escolhi e aí eu vou criar esse triângulo aqui tá pela mesma razão é muito fácil a gente é, perceber que a área de C bebelinha melhor. A área de C bebelinha vai ser igual a área de C bebelinha. Tá bom? Por fim, olhando agora, eu comecei o, o, a nossa história aqui com esse triângulo aqui tomando essa seviana, tá? Agora, o que eu vou fazer é olhar para esse outro triângulo que está todo em azul e observar essa ceviana aqui. Tá? É, essa área sobre essa área vai ser igual a linha sobre B'. Tá? Então, é, eu, vou, eu vou escrever aqui. Que é a linha B, B linha que é esse daqui, Sobre C linha B, B linha que é esse daqui vai ser igual a a linha sobre belinha. Só que é óbvio, né? Como é, a linha b, b a linha b, b é igual a a belinha b, tá? E c linha b, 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 b é igual a c b b', tá? É, eu posso substituir essa daqui por essa e essa daqui por essa, tá? E portanto, isso daqui já era igual a A sobre b. Aí, se isso é igual a A sobre b. eu Posso igualar aqui, né? A sobre B, que era exatamente o que a gente queria demonstrar. Tá bom? Até a próxima.